I'm sitting on this plane, could be my last breath. But I ain't scared of death, cause I got my God in me. And if I die today, I know he did his job with me. And I still lift up your name, cause you are so beautiful. Here in your holiness, Lord, faz barulho. Quem tá feliz aí? Dá aquele grito. Tão felizes? Então, o pastor Budal não chegou, então eu vou, por enquanto, fazer aquele momentinho aqui que eu me chamaram aqui em cima da hora. Eu vou tentar fazer a altura do Boots. Pode ser? Muito bem. Primeiro, para começar, quero fazer a indicação de alguns livros aqui que fazem parte da nossa... do nosso jeito de ser igreja. Então, se você já leu esse livro aqui, você vai dar um grito aí também. Se chama Liturgia do Ordinário. Quem já ouviu falar desse livro aí? Quem já leu? Eu já li, é muito interessante. Vai falar de como a gente pode encontrar Jesus e perceber as coisas de Deus no ordinário, no dia a dia, nas coisas do dia a dia. Temos esse aqui também, Kryptonita. Quem já leu esse aqui? Bom, conforme o título já diz, ele vai falar sobre algo que tira a nossa força, que tira a nossa energia, vai falar sobre pecado, sobre como nós podemos lutar contra o pecado e buscar a santidade. É um ótimo livro aqui, fica a indicação para você. E também, esse aqui você tem que fazer bastante barulho, tá? Livro do chefe, pastor Pascoal Piragini, tá? Crescimento Integral da Igreja, o cara é fera. Escreveu esse livro aqui, ajuda demais as igrejas a entenderem como crescer de maneira saudável, intencional e por aí vai. Muito bem, então fica aqui a dica dos livros. Você que está aí como uma das metas para o ano ler um pouco mais, a gente tem a lista para você ler aí, te ajudar a não ficar perdendo tempo lendo coisa nada a ver aí. Muito bem, a gente vai começar com o primeiro desafio aqui, valendo brindes, ok? Deixa eu pegar os brindes. Quem quer brinde aí? Aê, o Budal chegou, uma salva de palmas pro Budal. Eu vou fazer uma só, Budal. Só uma. Nem vem. Mas eu tive uma ideia boa. Na verdade, a minha esposa me ajudou. O desafio... Isso é bom, hein? Muito bem, mas eu vou fazer um só. Eu não tenho ideia. É tudo meu. Ixi, eu tô passando a vergonha. Muito bem, primeiro desafio, valendo... valendo um combo de um café e um doce. Esse é bom, esse é bom, vale a pena. Eu quero ver quem é que tem, vai ser uma boa disputa, quem é que tem o maior número de mensagens no WhatsApp não respondidas. Talvez eu e o Budal a gente já ganha aqui já. Luiz, estão falando Luiz. Pastor não vale, é. Pastor não vale. Vamos começar aqui, temos quantas? 151. Quem tem mais, vai vindo. Duzentos. Quanto? 320. Ó, pessoa que trabalha no ministério não conta, tá? Desculpa, Salomão. Porque é 600, cadê? 678. Peraí. Mas não vale quando é na família. Tô brincando. Meu Deus do céu. Gente, isso aqui é impossível. Tá entrando num ciclo aqui.
Quanto? É que quando aparece 999 mais, fica difícil, né? Conver... 7 mil? Gente, vocês sabem que o WhatsApp, a ideia é conversar, né? Tá bom. A moça tá até tremendo aqui, gente. Até eu tremi vendo essas mensagens aqui. É, tem que ser por conversa, mensagem nas conversas, isso. 678, 317, 678. Cadê? Não, mas tem que ser a soma. Aí eu não vou contar, né, amigo? É muita coisa. Tá, não, mas é isso aqui, ó. Vamos no chat mesmo. Porque senão fica difícil demais. 678 conversas. Tem alguém que tem mais que isso? Não, não, não. Ali embaixo, ó. Isso. Quanto que tem aqui? Não, mas é embaixo. São os chats. 678. Alguém passa disso? Dou-lhe uma. 678. Chats ali embaixo. Dou-lhe duas. Muito bem. Uma salva de palmas para essa moça. Nunca mande mensagem para ela. Mas ela ganhou um café e um doce, tá bom? Vamos nessa que fica mais fácil. Muito bem. Agora, cadê o Buds? O Buds tem que me ajudar aqui. Eu sei que tem um aniversariante. Aniversariante, quem acha que um aniversariante hoje merece? Cadê o aniversariante? Tá aí? Cadê? Tigas, não tá aí? Chega mais, chega mais. Salve de palmas, nosso aniversariante. Ele vai ganhar também um brinde. Por quê? Porque deram o microfone pra mim e ele serve no ministério mais legal dessa igreja, que é o Ministério Infantil. Ele merece essa honra. As crianças amam esse cara, ele é muito comprometido. Então, mas vem rapidinho, né? Isso, por favor, obrigado. Mais uma salva de palmas pro Tigas. E pelo que eu vi hoje nas homenagens no Instagram, ele é um ótimo amigo. Então, cara fera demais, que Deus te abençoe, viu, meu irmão? Aqui pra você tomar um café, comer um docinho. Eu que agradeço, viu? Você é uma bênção. É nóis. Chegou uma... Aê, uma salva de palmas pra esse cara aqui. Eu acabei de descobrir que o trabalho que ele faz dos brindes pré-culto aqui é bem difícil, então... Não? Sim. Tem mão aqui. Ô, gente, é muito brinde, cara. Deus é bom demais. Vou jogar aqui. Ó. Você me ajuda? Ó, cara, olha quanto. Sabe o que é isso aqui? É um negócio que o pessoal mandou, que é tipo, compra um sorvete e ganha outro. Nossa. Só que são muitos. E eu não tenho critério já. Então, faz o que eu tô jogando, quem quiser pega aqui. Quem aceitar Jesus, leva. Quem aceitar Jesus, leva. Olha, gente, eu quero fazer algo bem específico aqui agora, tá? Existe alguém aqui, isso é, agora é momento sério, que vai fazer o vestibular esse ano? Tem gente que vai fazer o vestibular esse ano? É mesmo? Vai fazer o vestibular esse ano? Agora, ó, é uma pergunta bem específica, tá? Você que vai fazer o vestibular esse ano, mas você não vai fazer cursinho e você queria fazer cursinho. Tem alguém aqui que tem orado por isso, queria fazer um cursinho? É sério, tá? Levante a mão. Fica em pé. Tem alguém aqui? Aonde? Você queria fazer cursinho e não vai fazer cursinho? Venham todos vocês que queriam fazer cursinho e não vão fazer cursinho. Venham aqui na frente aqui agora. É sério, gente. Tô falando sério. Venham. Quem vai fazer o vestibular, quer fazer cursinho e não... O Theo também vai fazer o vestibular? Deus te abençoe, mano. Isso aí, cara. Isso aí.
Venham aqui. A gente vai, ó, agora é sério, gente. A gente vai orar pelo futuro de vocês. Amém? Michel, vem aqui. Vem aqui. A gente vai orar pelo futuro de vocês. Um minuto. Assim, a hora que eu desci aqui, eu conheci o Michel. Michel é dono de um cursinho da cidade chamado Domínio. E ele está dando uma bolsa para cada um de vocês, para vocês estudarem esse ano. Ele acabou de ofertar essas bolsas na vida de vocês. Para honra e glória de Jesus, a mensalidade desse cursinho é R$2.000. Vocês estão ganhando isso. A gente vai pegar o nome de vocês aqui. Fecha os olhos de vocês, estende a tua mão para cá. Senhor Jesus, obrigado, Pai. Obrigado, Pai. Pai, toda a honra e toda a glória é do Senhor, Jesus. A gente quer colocar, Deus, a vida desses meninos e meninas na tua presença, Pai. Homens e mulheres, Deus. Pai, obrigado, Pai, porque o Senhor está fazendo algo, Jesus. O Senhor já está fazendo algo, Pai. Deus, eu quero colocar o futuro deles nas tuas mãos, Pai. Deus, o Senhor tem algo especial, Jesus, especial. E essa é mais uma marca, Jesus. Eles vieram buscar o Senhor, e o Senhor está os capacitando, Pai. Deus, o futuro deles, Pai, está guardado nas tuas mãos. Pai, eles vão revelar a tua glória por onde eles forem, Pai. Deus, a tua bênção já os alcançou, mas o Senhor vai usar eles, Deus, para muito mais, Jesus. Pai, o Senhor está afirmando chamados, Jesus. Pai, cumpre o teu querer e a tua obra, Deus. Os capacita. Obrigado pelo presente que o Senhor ministrou aqui hoje, Pai. É o que agradecemos a ti, Pai, em nome de Jesus. Amém e amém. Vocês vão aqui no canto, o Michel vai conversar com vocês. Amém? Vão lá, vão lá. O Theo talvez fique um pouquinho aqui. Amém? Não, pode ir também, então, tá bom? Se quiser. Ele quer estudar, velho. Ele quer fazer. Deixa! Ah, é, Theo! Theo, você ganhou um sorvete? Ah, moleque. Fica aí comigo. Você gostou do sorvete? Você queria estudar, né? Olha, que é bom. O que ele quer mesmo é estudar. Muito bom, gente, muito bom. Cara, tem mais muitas coisas, eu não tenho critério, a gente precisa começar o culto. Então, antes do culto das 8, a gente vai fazer mais, tá bom, gente? Beleza? Fica em pé no seu lugar. Fica em pé. Oh, Jesus. Deus é bom demais. Quem tá com expectativa pro que Deus vai fazer? Já começou fazendo, né? Isso é demais. Feche os olhos no seu lugar, ora aí. Faz a tua oração. Senhor Jesus, ansiamos pela tua presença. Sabemos que onde o Senhor está, Jesus, há liberdade. Onde o teu Espírito está, Jesus, há transformação de vida. Há mudança em nós, Pai. A gente pode ficar um pouquinho mais parecido com o Senhor, Jesus. Ser moldado, ser mudado. E Pai, hoje, Deus, a coisa que mais ansiamos é a tua presença. A coisa que mais queremos é ouvir a tua voz, sentir o teu toque, Jesus. Pai, clamamos pela tua revelação aqui, Jesus. Usa quem o Senhor quiser, como o Senhor quiser, pro louvor da tua glória, Pai. Vem mais uma vez,
ontem foi incrível. Anteontem foi tão especial. Sexta-feira foi maravilhoso, mas eu creio que o Senhor tem algo novo para nós hoje. E nós queremos acessar tudo que o Senhor preparou para as nossas vidas, Pai. Neste tempo, Jesus, tens liberdade, Espírito Santo. Fala, move, age como o Senhor quiser. O Senhor é o dono dessa igreja. O Senhor é o dono de tudo, Pai. Tudo é teu. Então vem, como o Senhor quiser. É o que oramos em nome de Jesus. Amém. Suas mãos para o céu, diga que você tem expectativa naquilo que Jesus Cristo vai fazer nessa tarde. Não existe razão para estarmos aqui a não ser adorar o nosso Senhor. Peça ao Senhor que faça mais intensamente aqui o que Ele tem feito nesses dias. Faça um compromisso com o Senhor no início desse culto. Pai, eu vou insistir em Ti. Diga, Pai, eu vou tocar nas Suas vestes. Peça ao Senhor que sonde esse lugar e encontre em você um coração que está disposto a entregar tudo por Ele. Que o Senhor sonde esse lugar e encontre em você um coração que tem fome, que tem sede pela presença dEle. Se você é essa pessoa, erga sua voz e comece a entronizar a presença manifesta do nosso Senhor nesse lugar. Te entronizamos, Senhor. És bem-vindo. Tu és bem-vindo. Dizer
nosso desejo por ti. Nós reconhecemos
Erga suas mãos. Reconheça quem é o Senhor. A presença mais importante desse culto. Quem tu és, nós reconhecemos. Quem acima das nossas vontades nós reconhecemos. Nós reconhecemos quem tu és. Nós reconhecemos quem tu és. Tome o lugar de honra. Tome o lugar de honra. Quem tu não faz.
cantar isso mais uma vez. Erga suas mãos e cante. Queremos, queremos ver tua glória de novo e sentir teu poder. Queremos mergulhar em teu rio, entrar e cantar de novo. Se esse é teu desejo, cante mais uma vez, vem. Queremos ver esse rio estar neste lugar e sentir teu poder mais uma vez. Queremos ver teu rio entrar e cantar de novo, e cantar de novo. Aplauda, Senhor, com toda a força. Amém. Glória a Deus. Quem lembra daquela menina de cabelo comprido, com barrigão, que vinha cantar aqui? Sou eu agora. Que saudade que eu tava de estar aqui. De estar aqui na igreja, de estar aqui ministrando. De estar na casa do Pai. A gente não vai cantar Tem um Jeito do Meu Pai Me Chamar agora. Mas que saudade, sabe? Pra quem não sabe, né, que a gente tem muita gente de fora. Eu sou a Nayade, eu ministro aqui na igreja. E eu tava grávida, e agora eu sou, não sou só a Nayade, agora eu sou a Nayade, a mãe da Eva. E a Eva, eu acho que ela tá dormindo, porque eu tô vendo ela... Não, ela não tá dormindo. Ela devia estar dormindo, mas ela não tá. Ela tá no carrinho ali. E sabe, por isso que eu tava meio sumidinha, por isso que eu cortei meu cabelo, porque toda vez que a gente corta o cabelo, né, mãe? Mães, me entendem aqui? Quem é mãe? Me entendem, né? Entenderam. Mas sabe... esse tempo novo na minha vida, ele me trouxe muito, muito falar de Deus. Muitas coisas. Eu poderia vir aqui ministrar diversas coisas que Deus tem me ensinado, sabe? Mas uma das coisas que me veio ao coração de poder dividir, que agora eu entendo o que, que é não ser completa mais. Eu não sou completa, eu tô aqui, mas tem um pedaço meu ali. Eu tô aqui o tempo todo olhando, será que dormiu? Será que comeu? Será que tá com fome? E eu não vejo a hora de encontrar ela quando eu não tô com ela. Eu não vejo a hora de pegar ela nos meus braços. E a gente começa a entender o sentimento de Deus. Que talvez ele, talvez nunca ninguém tenha te falado isso, mas Deus tá morrendo de saudade de você. Ele tá presente aqui. Ele está presente dentro do teu coração. Mas nós ansiamos e Ele anseia pelo dia em que nós estaremos com Ele, face a face, lado a lado. Aí sim a gente vai estar completo. Aí sim Ele vai poder nos abraçar. Nós poderemos conhecê-Lo como Ele é. E mesmo que você não seja mãe, que você não seja pai, tem um buraco aí dentro do teu coração. Tem um buraco aí dentro de você que só Deus pode preencher. E é isso que nós vamos cantar agora. Nós vamos cantar dizendo: Deus, nós não vemos a hora de te encontrar. Nós não vemos a hora de sermos completos no Senhor. Nós não vemos a hora de te ver face a face. Nós não vemos a hora de te conhecer plenamente. Então eu quero te convidar para você aí do seu lugar, do teu jeitinho, com as tuas palavras, fechar os teus olhos e dizer para Ele o quanto você tem saudade da presença dEle, o quanto você anseia por conhecê-Lo face a face, o quanto você deseja aproveitar esse colo, aproveitar esse amor perfeito plenamente. Deus, nós temos saudade da tua presença, Deus. A tua presença é real aqui, nós te sentimos, mas nós temos saudade, Deus, de ti, de uma saudade de um lugar que a gente nem conhece, que
que é o lugar da plenitude da tua presença, que é do céu. Nós ansiamos, Deus, pelo momento em que nós vamos te encontrar. Nós vamos te ver face a face. E nós preparamos, Deus, tudo aqui. Preparamos tudo para te encontrar, Senhor. Tudo está pronto, mesa, pão e vinho, lâmpadas acesas, ele vem, ele vem. Já é quase hora. Oh,
não vejo a hora de te abraçar. Eu não vejo a hora de alguém gritar. O noivo vem. Na alegria ou na tristeza. Dia bom ou dia mau, independente do final, contigo estarei, não te deixarei. Na alegria, e na saúde ou na doença, não te deixarei. No dia bom a tua presença vale mais,
que não importa o preço do perfume derramado, a tua presença vale mais. Do perfume derramado, a tua presença vale mais. E não importa o preço. Nossa fé está no nosso Deus. Que se abra, que se abra o céu, o teu reino vem. Nossa fé está no nosso Deus. Que se abra os céus, o teu reino vem. Nossa fé. Senhor Deus, Tu tens liberdade sobre este lugar, total liberdade. Pai, queremos colocar aqui, Pai, nós, Deus, como sacrifício vivo no Teu altar. Pai, neste tempo, queremos Te dar autoridade sobre os nossos pensamentos. Pai, leva cada pensamento cativo ao Senhor, Pai. Cada pensamento, Jesus, pensamentos bons, pensamentos ruins, todos eles, Pai, pega-os. Queremos Te dar, Jesus, cada sentimento, Pai, cada sentimento, Pai, colocar tudo isso diante de Ti, Jesus. Deus, trazemos diante do Teu altar, Pai, tudo o que somos, aquilo que aos nossos olhos é bom, aquilo que aos nossos olhos é ruim, tudo.
trazer no teu altar, Pai, e dizer: é tudo teu, é tudo seu, Pai. Mais uma vez vem sobre nós, Jesus. Mais uma vez vem sobre nós. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Acende um fogo em meu coração que eu não possa conter, não possa controlar. Eu quero mais de ti, Deus. Eu quero mais de ti, Deus. Acende um fogo em meu coração que eu não possa conter, não possa controlar. Eu quero mais de ti, Deus. Eu quero mais de ti, Deus. Acende um fogo em meu coração que eu não possa conter, não possa controlar. Convidar você a se sentar no seu lugar, ainda no espírito de adoração e oração. Quero convidar nossa preletora da tarde, pastor Izenete, vem pra cá. Aleluia, glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Z, agora já tô íntimo já. Z. Estamos tão felizes de receber aqui. Estamos ansiosos para ouvir de Deus. Amém. Quero orar mais. Vem aqui. E a gente quer orar mais uma vez pela tua vida. Amém. Senhor Jesus, obrigado, Pai, pela vida da pastora Izenete. Obrigado, Pai, por tudo que o Senhor já fez. Mas, Pai, nós sabemos que tem mais. Nós sabemos, Pai, que nas tuas dispensas do céu ainda tem mais. Pai, nós queremos ter acesso a isso hoje, Pai. Tudo que o Senhor preparou para nós, Deus, nessa tarde, Pai. Deus, nós queremos deixar essa dispensa vazia. Acessar tudo, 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 tudo que o Senhor separou, Pai. Deus, queremos colocar a vida da pastora Izenete diante do Senhor. Deus, que o Senhor flua com liberdade no teu espírito aqui, Jesus. Usa a vida da tua serva. Usa a vida da tua serva, Pai, com unção, autoridade, como o Senhor já tem feito, Pai. Abrimos o nosso coração para te ouvir. Para te ouvir através da vida dela, Pai. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Amém, amém. Glória a Deus. Aleluia. Que bom estar aqui com vocês. Glória a Deus. Porque o Espírito do Senhor é um só. E ouvindo as canções, eu dizia: Senhor, que é exatamente que a gente precisa se quebrar, se derramar, deixar o céu se abrir. Que alegria estar aqui com vocês. Você pode dar um brado de vitória. O único que é digno de receber a honra e receber a glória e receber o louvor. Aleluia. Pai, nós te adoramos na beleza da tua santidade. Nós te rendemos graças, porque o Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Dispensa mais anjos neste lugar, porque está escrito que o Senhor acampa, os anjos do Senhor acampa-se, acampa em nossas vidas, Pai, acampa ao nosso redor. Por isso dispensa anjos para passear neste ambiente e trabalhar da forma que o Senhor tem para trabalhar, e aquilo que o Senhor já fez para a tua glória. Toda honra, toda glória seja dado a ti, Senhor. Obrigada, Pai. Obrigada, Senhor. Aleluia. Que alegria estar aqui com vocês. Um privilégio muito grande. Muito obrigado, equipe. Obrigado, os pastores dessa igreja. Que o Senhor possa continuar abençoando. E eu tenho certeza que Deus tem feito coisas maravilhosas aqui.
Mas a gente quer adorar o Senhor ainda com uma canção. Eu quero. Eu preciso. Eu preciso de uma visitação. Quantos já receberam de Deus nesses dias? Uau! Quantos querem receber mais de Deus? Uau! Olha, eu já falei que acho que essa noite vai ter que ser uma vigília, hein, gente? Tem que vir preparado para essa noite, hein? Glória a Deus. Nós queremos a visitação do Senhor. Que Ele nos visite. Sabe, eu quero que você faça essa oração cantada. Se você quer mais de Deus. Vem me visitar hoje aqui. Vem, Senhor. Quero conhecer mais de Ti. Espírito, vem. Espírito, convida vem. Ele. Faz Espírito esse convite para Ele. Mais fundo, Ele gosta de Espírito, ouvir isso. Vem, Espírito, vem. Vem, Espírito. Espírito Santo. Vem, Espírito Santo. Aleluia. Eu quero viver algo novo. Faz meu coração arder de novo, fazendo todo medo desaparecer, trazendo sobre mim um novo amanhecer. Eu quero viver algo novo. Ô glória, já tô vendo que tem pessoas já entendendo. Vem, já tomou uma atitude hoje aqui. Quero conhecer mais de Ti. Sim, queremos, Pai. Espírito, vem. Espírito, vem. Espírito Santo. Vem, Espírito Santo. Vem, Espírito Santo. Vem, Espírito Santo. Espírito Santo. Vem, Espírito Santo. Eu quero viver algo novo. Você quer mesmo? Fala pra Ele. Fala pro Espírito Santo. Faz meu coração. Para o Espírito Santo, eu quero viver algo novo. Eu estou dando liberdade para Ele trabalhar da maneira que Ele quer. Quando a gente fala sobre o medo, que todo medo venha desaparecer. Que medo é esse? Medo dessa entrega. Medo da transformação. Medo de viver uma novidade de vida. E eu tenho certeza que nesse período todo que vocês passaram aqui, Deus já falou de tantas maneiras. Eu fui abençoada por algumas palavras que foram liberadas aqui. Mas eu quero que você preste atenção aqui nessa noite. Bom, primeiro, eu não sou uma pregadora. Eu transmito algo que vem, aquilo que o Senhor gera no meu coração. E quando nós começamos, né? Glória a Deus pela vida da Thaís, que ela vem insistindo já. Eu falei, ô mulher de fé. E para estar aqui nesse momento, mas é um privilégio por causa dos compromissos que eu tenho, né? Mas agenda, a minha agenda é do Senhor Jesus. Porque se um dia eu entreguei a minha vida para Ele, eu deixei de viver. E uma das coisas que cada um de nós que estamos aqui precisamos entender e compreender, que no momento que você entrega a sua vida para Ele, você não tem mais direito.
o seu direito acabou, porque você entregou a sua vida a Ele, e Ele começa a trabalhar de uma forma sobrenatural. E nós estamos, né, num tema tão maravilhoso, tão lindo, buscando algo novo. Deixa eu te fazer uma pergunta: o que é que você está procurando? Responde para Ele o que você precisa. Que algo novo que você precisa nesse tempo tão difícil que nós estamos vivendo. Ah, eu não posso deixar de dizer aqui que o mundo jaz no maligno. Não sou a Zenete que diz a palavra. O mundo jaz no maligno, mas eu que procuro algo novo, eu estou no Senhor. E eu preciso buscar e desfrutar desse algo novo. Pois bem, nós passamos dias buscando, colocando, enquanto o mundo lá fora, tantas coisas já têm acontecido, quantas coisas ruins têm acontecido, quanto derramamento de sangue, quantas famílias saem achando que vai se divertir e acabam. Más notícias, tantas coisas, esquecem do poder de Deus, esquecem de cuidar, não têm zelo pelo seu próprio corpo. Porque não conhece esse novo de Deus. Eles estão buscando algo. Sabia que também muitos estão buscando algo novo? O que é buscar algo novo? Eu posso buscar um emprego novo. Eu posso buscar uma casa nova. Eu posso comprar um carro novo. É algo novo. Eu posso procurar, né, lugares novos para ir passear. É algo novo. Todos nós, quando fala de novo, todos nós queremos algo novo. Eu quero um sapato novo, eu quero uma sandália nova, eu quero uma... Quem não gosta de roupa nova, de coisa nova? Eu amo. Então, algo novo. Mas nós, como servos de Deus, nós queremos procurar algo novo em Deus. E eu já te faço uma pergunta: quanto tempo faz que você entregou a sua vida para Jesus? Responde para você. Eu quero te chamar para esse lugar. Eu quero pedir o Espírito Santo de Deus, que acabamos de falar com Ele agora, pedindo a Ele para fazer algo em nós, algo novo. Eu te pergunto: quantos anos faz, ou quantos dias, não sei, quantos meses, que você entregou a sua vida ao Senhor Jesus? É muito bom lembrar disso. É muito bom pensar nisso. Quanto tempo faz que você não tem um tempo de qualidade com esse Jesus que você se entregou? Mas o que é um tempo de qualidade, pastor? Um tempo de qualidade não é esse aqui, não. O tempo de qualidade não é participar de uma célula, não é participar de uma denominação. O tempo de qualidade é a sua vida em comunhão com o Pai, a qual você entregou um dia a sua vida. O algo novo só pode acontecer quando nós retiramos aquilo que não é bom. E é tão interessante, quando eu comecei a buscar o Senhor, Senhor, o que falar? Meu Deus, Ana Paula Valadão pregando. O pastor lá da Suécia, meu Deus, o que eu vou fazer lá, Senhor? O que o Senhor quer falar? Então eu vou para a cruz, né, gente? O que o Senhor quer falar? O que o Senhor quer fazer? Veja bem, aqui não tem uma igreja batista apenas, aqui tem pessoas de vários lugares, inclusive eu que sou de Belo Horizonte, né? Da Lagoinha, tem pessoas de todos os lugares. O Senhor conhece cada uma. Primeira coisa que eu quero dizer: Ele não está olhando lá do céu e dizendo: mas que fantástico, olha quantas pessoas estão ali. Não, Ele está olhando diretamente para você. Ele está olhando você. Ele está contemplando você. Porque você é mais importante de quem está à sua direita, à sua esquerda. Porque todos nós somos importantes para Ele. Ele não olha uma multidão. Eu estou olhando aqui, eu estou vendo um monte de gente. Eu não consigo discernir as pessoas que estão aí, mas aquele que te chamou pelo nome,
e que enviou o seu filho Jesus para morrer na cruz no seu lugar, ele está olhando para você, ele está contemplando você. E sabe qual é o pensamento dele? Eu sei disso, eu tenho convicção. Ele está ali dizendo: o que eu posso fazer melhor para aquela minha filha? O que eu posso fazer para o meu filho? Eu vou dar ordem aos anjos para ir lá trabalhar naquela área que eu estou vendo no profundo, onde ninguém vê, onde ninguém sabe. E às vezes nem nós mesmos sabemos. Sabe quando a gente está assim: ah, eu não sei, eu estou sentindo uma coisa aqui, sabe? Eu estou sentindo uma angústia. Ah, não sei, parece que está uma coisa que eu não sei explicar. Exatamente assim, ele sabe o que você está precisando. Ele é um pai amoroso, ele é um Deus grandioso, ele é um Deus que faz todas as coisas, e ele pode fazer todas as coisas. Isso, eu estou vendo algumas pessoas com a mão no coração. Isso, continue, põe a mão no seu coração. Oh Espírito Santo, oh Espírito Santo, o Senhor me conhece, o Senhor conhece cada vida que está aqui. Nós apenas não queremos um novo para esses dias, nós queremos uma transformação, um novo genuíno, um novo poderoso. Então faça isso, Papai, pela tua misericórdia, Senhor, pela tua bondade. Pega esse coração, cada coração, e leva no teu trono, e faça um trabalho que só tu podes fazer. Só tu podes, só tu sabes fazer, Senhor. Então faça pela tua misericórdia, pela tua bondade, em nome de Jesus. Você pode dizer amém? Eu quero, eu preciso de algo novo. Mas eu não quero estar aqui sozinha. Você pode assentar, mas eu vou perguntar, você vai responder. Eu gosto de momentos dinâmicos. Isso quando eu não desço e vou para o meio do povo, porque eu gosto de gente. Jesus gosta de gente, de às vezes falar diretamente com uma pessoa. Eu estou me lembrando aqui, eu estava numa reunião de só de líderes de uma denominação um pouco diferente da nossa, de todas nossas. E eu fui convidada naquele lugar onde nem a esposa do pastor subia no púlpito. Então, claro, tinha mais de 200 líderes dessa denominação. E eu falava: Deus, o que que eu vou fazer nesse lugar? Como? Por que, Senhor? Deus tem os seus planos, eu não entreguei minha vida para Ele. E foi muito interessante. E quando eu cheguei, passaram a palavra para mim. Eu diante daquele monte de homens, só homens. Só tinha eu e uma mulher, que era a intercessora que estava comigo. Ele sentado, virado na cadeira. Tipo assim: vamos ver o que que essa pentecostal vai falar aqui. Eu estou dizendo a fala deles depois. O que que ela vai profetizar aqui? Ah, ela vai falar em línguas aqui. Eles ficaram ali esperando. Mas papaizinho é muito lindo comigo. Ele disse: fala de você. Fala de o que eu fiz por você. Eu comecei a contar a minha história. O que Deus fez, como Ele agiu. E eu disse para eles: olha, eu não sou pregadora, eu estou aqui para compartilhar com vocês a minha história. Eu tenho uma história que Jesus fez comigo. E eu comecei a compartilhar a minha história, e eu vi que as pessoas começaram a mudar. Mas Deus tinha me dado a palavra: Elias e os profetas de Baal. E dentro da minha história, eu fui ficando mais livre. Eu vi que eles estavam perdendo aquela, né, rigidez. O que que ela vai falar? E de repente, realmente guiada pelo Espírito, quando eu me vi, eu já estava no meio deles, andando no meio deles.
E alguns deles o próprio Deus me levava a tocar. E eu estou me lembrando, olha, eu não sei porque eu estou me lembrando disso agora, mas eu senti de compartilhar. E eu estou andando no meio deles, eu passo para lá, passo para cá. Eu já estava voltando novamente para o altar, o Espírito Santo me conduz de volta. Eu chego por trás de uma pessoa, de um pastor que estava ali, coloco a mão e Deus entrega uma palavra para ele, uma palavra rema. Não foi uma profecia. E o Senhor disse: você quer saber se eu estou aqui? Eu estou aqui. Eu não entendi, continuei. Quando terminou, foi maravilhoso, vendo aqueles homens todos na frente, de joelhos, orando, clamando ao Senhor. Passou, aquela pessoa que foi tocada, ela estava ali dizendo assim: não acredito nada disso, não acredito que cura, não acredito em cura, essa história dela aí. E aí, conforme eu fui compartilhando, ele contando, ele disse: tá, ela disse que foi curada, que o Senhor arrebatou, então ela vai descer lá de cima e vai vir aqui e vai tocar no, ela não pode olhar para mim nos meus olhos, ela tem que tocar as minhas costas. E ele disse que falou em silêncio isso com Deus. E o Senhor vai falar para mim que, ó, você disse que queria, se eu estava aqui, eu estou aqui. Deus é lindo. Eu desço do altar, caminho, volto, venho para frente, volto, toco nas costas dele, guiada pelo Senhor. E eu lembro que ele escreveu uma matéria para toda a denominação, que é muito grande, dizendo o que Deus fez. Deus mudou a vida daquele homem. Quando a gente diz que a gente quer o novo de Deus e que a gente quer viver uma coisa nova, que a gente quer viver uma experiência nova, a gente precisa estar aberto para o que Deus quer fazer. Não é cantar, não é falar. E nesses dias, orando por esse momento, Deus conhece você. E Ele deu uma palavra para mim: Nicodemos. Aqui não é um culto evangelístico? Como assim? Aqui nós estamos buscando o novo de Deus. E ele disse para mim: Nicodemos. E foi tão interessante eu, aquela, a luta com o Senhor. O que, que o Senhor quer? Porque eu preciso do Senhor. Meu esposo estava me levando para o aeroporto. E eu falei: olha, eu preciso ter muita graça de Deus, porque Ele quer desconstruir algumas coisas. Fiz esse comentário com ele. Aí ele disse assim para mim: Nicodemos. E eu disse: uau. Sabe, Deus manifesta a glória dele por causa de uma pessoa. Vale mais do que o mundo inteiro. Eu não sei como você está, eu não sei o que você está passando, eu não sei como você está sentindo, eu não sei como você está vivendo. Eu sei de uma coisa: Jesus quer se apresentar para você. Ele quer ter um encontro com você. E eu quero ler, gostaria que colocasse aí no telão para mim, João 3, de 1 a 8, mas eu não quero ler aqui à frente, eu quero ler, a gente lê todos juntos agora. Que o Espírito do Senhor possa falar no profundo no seu coração. Vamos lá? João 3. Vamos ler juntos? 1, 2, 3. Havia. Thank you.
acho que eu vou pôr um casaco porque está muito frio. Mas com certeza daqui a pouco eu vou tirar. Obrigada. Ele faz uma pergunta: o que eu faço para nascer de novo? Às vezes, quando a gente pega e faz um paralelo sobre esta palavra, você começa a entender. Ele era uma história, era um homem inteligente, um homem capaz, mas ele queria saber, ele teve um encontro com Jesus, ele queria saber como que ele poderia, por que que ele não poderia fazer as mesmas coisas se ele não conhecesse a Deus. E a resposta foi: ele precisa nascer de novo. Nascer de novo. Nós estamos no momento do de novo, procurando algo de novo, esperando algo novo, esperando uma promessa. Talvez você está esperando, está aqui nesse lugar com a expectativa que Deus vai fazer algo sobrenatural na sua vida. Algo que você está esperando espiritual ou algo natural, porque tudo é novo. E Nicodemos ali, ele teve um encontro com Jesus. Olha aí para o seu irmão, fala: Jesus quer ter um encontro com você nessa tarde. Aí você pode pensar assim: ah, mas eu já encontrei ele, mas por que ele não pode ter um encontro novamente com você? Porque quando ele encontra conosco, ele tem novidade de vida para nós, ele tem resposta para nós, ele tem bondade para nós, ele tem força para nos dar. Às vezes a novidade que você precisa é uma mudança na sua natureza, naquilo que você não entende, naquilo que você não sabe como agir. Mas quando você se entrega para ele, o novo dele chega de uma forma diferente. E eu quero dizer mais: o novo que é para você não é para ela, não é para ele, não é cada um. Ele tem uma porção especial para derramar. Então faz assim com a sua mão direita: diga, eu quero receber e ter um encontro como Nicodemos. Eu quero encontrar Jesus dentro da minha necessidade, porque eu quero novo na minha vida, em nome de Jesus. Você pode dizer glória a Deus por isso? Aleluia! Eu quero, aleluia! Eu preciso desse novo. Eu quero um encontro com Jesus. Eu fico imaginando, já pensou? Eu andando aqui, Jesus vindo. Uau! Qual seria a minha reação? Qual seria a sua reação? Meu Deus. Talvez você ia ficar assim: eu falei tanto com Jesus, fiquei tão nervosa que eu ia pedir mais coisa e eu esqueci. É assim quando a gente, num momento, a gente fica alvoroçado. E eu comecei perguntando: quanto tempo faz que você entregou sua vida para Jesus? Existe uma diferença. E nessa tarde, eu estou aqui, guiada pelo Espírito Santo de Deus, para trazer clareza na sua mente, para quando você sair por essas portas aqui agora à tarde, você saia com uma nova criatura de verdade, com um entendimento diferente, para você viver a bênção de Deus. Não tem como você tirar, receber o novo de Deus, se você não tirar o velho. O velho, o que que tem sido velho? O que que é velho para mim? O velho é o que eu recebi ontem. Hoje é um novo dia na presença de Deus. Eu preciso buscar a presença dele todos os dias, para que eu possa viver o novo que ele tem para a minha vida. O novo de Deus. Quando eu falo de novo, eu falo de novidade. Quando eu falo de novidade, eu falo de experiências. Quando eu falo de experiências, eu falo de mudança. E eu te pergunto, responde sincero com você, hein? Você mudou depois que você encontrou Jesus? Sua naturezinha ruim mudou? Sua personalidade forte mudou? Ah, mas eu sou de Jesus. Mas é o seguinte, né? Eu sou eu. Eu sou crente, eu já ouvi isso. Mas eu não sou bobo. Eu não levo desaforo para casa. Ah, mas eu tenho uma natureza.
Tem gente que diz assim: Jesus respeita a natureza que ele mesmo que fez. Sim, só por isso que o Deus poderoso mandou o seu filho Jesus para transformar a minha natureza, para transformar a minha personalidade e trazer sobre mim o que é nascido de carne é carne, mas o que é nascido do Espírito é Espírito. Diga, eu preciso viver no Espírito. Ai, mas não vai viver nunca. Eu preciso viver no Espírito, faz de conta. Você tem que ser, olha, nós nessa tarde, nós estamos passando por uma transformação. Para entrar no novo que ele tem. Tudo que você já ouviu, mas só vai permanecer se você trabalhar com você. Então você vai falar com firmeza. O que, que você vai falar? Eu ainda não ouvi. O que, que você vai dizer? Aleluia. Ouviu, papai? Eles querem, nós queremos viver em Espírito. Eu preciso viver no Espírito, porque se eu viver no Espírito, eu vou desfrutar do novo de Deus cada dia. Ele não se repete. Eu digo, às vezes as pessoas podem achar assim: ai meu Deus, falando heresia, mas tem validade a sua vida. Porque você, hoje até meia-noite, maravilha, glória a Deus, mas e amanhã? Amanhã é um novo dia, você não está buscando algo novo? É um novo dia, você precisa buscar a Deus para saber o que Ele tem para falar com você, aonde Ele quer te levar, o que Ele quer fazer, como Ele vai agir, a transformação. Ah, você aceitou Jesus, olha, eu tenho uma toalha aqui. Como que está essa toalha, gente? Como? Manchada. Assim é a nossa vida. Quando nós entregamos a nossa vida para Ele, nós viemos para Ele, nós temos uma vida manchada. Uma vida manchada. Mas quando Ele entra na nossa vida, será que Ele quer que a gente continue assim, com uma vida manchada? E é tão curioso que essa toalha está bem molhada, mas eu não pedi para elas me darem uma toalha molhada, não. Mas quando elas me entregaram, falou: olha, a toalha está meio molhada, tem problema? O Espírito Santo na hora falou: é assim. Eu falei: quero a toalha molhada, porque eu entendi o que Ele quer falar conosco nessa tarde. Quando você está aqui, o que, que você está fazendo? Você está se enchendo da obra de Deus, você está mergulhando no poder de Deus, você está mergulhando na unção de Deus, você está recebendo de Deus. Uau, você está mergulhando. Então você está o quê? Se encharcando. Mas deixa eu te dizer, se você, através do sangue de Jesus Cristo, não deixar o sangue dEle arrancar as manchas, aqui vai secar. Vai secar. E o que, que vai sobressair depois? O que, que vai sobressair? As manchas. E essas manchas chama-se comida para o diabo agir. E hoje nós podemos ver, muitas vezes você diz assim: eu oro tanto, eu busco a Deus, eu leio a Bíblia, mas minha vida não muda, os problemas continuam, parece que está cada vez pior, parece que está cada vez mais difícil. Porque precisa verdadeiramente, antes de mergulhar no Espírito, antes de buscar unção, antes de buscar o novo, eu preciso viver o novo nascimento em Cristo Jesus. Eu preciso ser transformado de verdade. Ah, mas eu já fui transformado. Existem algumas coisas que eu preciso fazer para verdadeiramente eu ser transformado. Você já teve um encontro com Jesus? E quando você senta diante do seu computador, Jesus senta com você. Quando você sai dirigindo o seu carro por aí, Ele está do teu lado. Mas não é no teu lado para te proteger.
Não é de proteção que eu estou falando. Eu estou falando de intimidade. Quando você está no meio dos seus colegas que não conhece Jesus ainda, Jesus pode estar com você. Dentro das dores, das dificuldades que você passa, você sempre tem a convicção que Ele está com você. Você sente a presença dEle de verdade. Você sente o amor dEle de verdade. Há alguns segredos que eu quero deixar aqui para você, para que você vai no final desta ministração, você vai definir o que você quer para a sua vida. É tempo de sim, sim ou não, não. É tempo de mudança de verdade. Eu falo, Jesus podia vir, gente, bem na hora que a gente estivesse na igreja. Olha quanta cara de anjo aqui, ó. Meu Deus. Ia ser tão lindo, né? Mas Jesus pode voltar você no meio da sua empresa. Jesus pode voltar você no trânsito, lá na sua casa, no relacionamento com seus filhos, no relacionamento com a sua esposa, com seu marido. Jesus pode voltar no momento de uma negociação. Jesus pode voltar no momento que você está negociando algo, fazendo algo que não deveria. E como vai ficar? Então nós precisamos entender alguns passos, alguns segredos para você viver essa vida plena na presença dEle. Porque Ele está muito feliz comigo, muito feliz com você, querendo saber o novo dEle. Qual é o novo que Ele tem para você? Que coisa nova que Ele tem para você? E aí a gente, eu tenho certeza, se todos não sabem, mas a maioria que sabe. O que está escrito em 2 Crônicas 7, 14. Mas eu não quero ler do 14, do 11. Coloca aí para nós e vocês vão me ajudar. Vão ler 2 Crônicas 7, a partir do versículo 11. Vamos lá? Vamos ler juntos? Tem alguém aqui nesse ambiente? Oh, glória, já estava ficando assustada. Achei que era hora de dormir. Vamos junto, vamos com alegria. Vamos lá? Assim Salomão. Que interessante. Assim Salomão acabou a casa do Senhor, do rei, tudo quanto Salomão tentou fazer na casa do Senhor e na sua casa prosperamente. De noite Jesus aparece para ele, o Deus poderoso. Ele disse: ouvi sua oração, escolhi para mim este lugar, para a casa de sacrifício. Aí Deus não aplaudiu ele, não. Você parou para pensar nisso? Não houve um aplauso. Aplauso, ei, aí está tudo certo, está tudo novo, tudo maravilhoso. Aí ele vai para ele e fala assim: aparece para ele para dizer: se eu cerrar o céu, se eu fechar tudo, se as coisas começarem a acontecer o contrário, Deus, ele não deu importância muito para aquele momento. De modo que não haja chuva, ou se ordenar gafanhotos que consumam a terra, ou se enviar a peste entre o meu povo. Aí ele fala: se o meu povo, ou seja, Salomão apresenta aquela beleza, aquela maravilha. O dia que você aceitou Jesus, você aceitou, preste atenção nessa fala, aceitou Jesus, ó Senhor, eu me rendo a ti, eu me rendo, eu me entrego. Mas ele diz então: mas se eu hoje você está me entregando, hoje você está me recebendo, mas
Você precisa ter um encontro comigo. Você precisa me encontrar comigo. E talvez foi decepcionado lá naquele momento. Veio uma decepção. Mas se eu cerrar o céu, se os gafanhotos não tiver chuva, mas se o meu povo que se chama pelo meu nome se humilhar, se humilhar, se orar, se buscar a minha face. Eu abro um parênteses e te faço uma pergunta. Responde para você. Essa é uma tarde de glória. É uma tarde de vitória. É uma tarde onde os planos de Satanás vai cair por terra. Aquilo que você não conseguia entender, por que estava faltando na sua vida, hoje você sai daqui com entendimento, porque vai acontecer um milagre na tua vida, em nome de Jesus. E ele fala para ele: primeira coisa, talvez você ora tanto, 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 tanto. Ai, minha vida é oração. Eu acordo orando, eu durmo orando, eu janto orando, eu acordo, eu vou tudo orando. Ei, é humilhar. Diga comigo, humilhar. Diga, eu preciso. Eu preciso mesmo? Vamos lá. Ó, você está dando, fazendo uma mudança em você. Você está dando um choque em você. Vamos lá. Diga, eu preciso. Me humilhar, para eu agradar e receber o novo de Deus. Aí você fala, eu vou me humilhar. Eu vou me humilhar. Quando ele fala da humilhação, o que que é humilhar? É tão curioso que é humilhar e depois orar. E talvez o segredo, talvez o que está faltando em você é se humilhar. Aí você fala assim, ah, mas pastora, eu já passo tanta humilhação, pastora. Você não sabe o que eu vivo. Eu sou humilhada em casa, no trabalho, aonde eu vou. O que está faltando que você é tão humilhada assim? Está faltando você se humilhar para o Senhor. Se quebrantar, se derramar. Que história é essa? Do diabo ficar te humilhando, pisando em você. Se você é filha do Deus Altíssimo. Se você é filho do Deus Altíssimo, tem alguma coisa errada. Ai, é porque eu sou perseguida só porque eu aceitei Jesus. Eu, hein? Só porque você aceitou Jesus? Só? Eu tenho Jesus na minha vida. Eu sou perseguida porque eu amo Jesus. Mas as obras das trevas estão debaixo dos meus pés. Eu tenho que mudar a minha mentalidade. E ainda a gente acha que é o máximo, né? Eu sofro tanta humilhação. Eu sofro tanta dor. Eu sofro tanta situação. Ai, porque eu sou serva do Deus Altíssimo. Eu sou humilhado. Ei, você tem que ser honrado. Humilhado é aquele que já foi destruído por Jesus. Ele morreu, mas no terceiro dia ele ressuscitou. E com ele ressuscitou o seu milagre. Eu ressuscitou o seu milagre. Mas a Bíblia diz que no mundo eu passo aflição. Mas tem de bom ânimo, eu venci o mundo. O que que você precisa fazer para você viver? Quais os passos para você viver o novo de Deus? Humilhar. O que está escrito aí? Nos ajuda aí, querido. 1 Pedro 5, de 5 a 8. Vamos falar juntos. Eu quero que haja uma mudança. Espírito Santo, me ajuda aqui. Eu ajudo meus irmãos para que haja uma mudança. Porque hoje eles vão sair daqui. O inferno vai ficar desesperado. Porque é novas pessoas. Vamos lá? Vamos juntos? Cadê o ânimo, gente? Sobre os vigilantes, o diabo
Uau! Tem alguém aqui que tem 101 anos? Levanta a mão para mim, por favor. 101 anos. Tem alguém? Que pena. Tem alguém com 80 anos aqui? 90? 95? Não. Essa palavra é para jovens. Você é jovem. Se você tem menos, se você tem 100 anos, aí agora nós vamos te ouvir porque você é velho. Então você tem coisa boa para nós. Mas se você tem menos de 100 anos, você é jovem. Essa palavra é para você. É humilhados perante a potente mão do Senhor, que no momento certo Ele vai te exaltar. Ele vai te levantar. Lançai sobre Ele toda a vossa ansiedade. Ele tem cuidado de você. Por que que você está assim olhando para um lado e para outro? Você está vendo? Eu já quero trazer um ensinamento. Todo mundo sabe que eu sou intercessora. Intercessora tem afirmação. Tem que afirmar, tem que gerar. Quando eu falo para você, repete comigo. Eu estou falando, não é para repetir só não. É para ficar gravado. Você sabia quando você fala assim: lançai sobre Ele todas as vossas ansiedades, Ele tem cuidado de vós. Você não ouviu, você falou, seu cérebro não recebeu. Se você não mudar o seu, aqui ó, o cérebro, você não tem mudança aqui na sua alma. Sua alma não vai converter nunca. O seu espírito precisa alimentar a sua alma, para que ela fica ó, calada, e você viver no Espírito as promessas de Deus. Então quando você fala, né, lançai sobre Ele toda a vossa ansiedade, Ezenete, porque Ele tem cuidado de vós. Opa, você ouviu, você mandou uma mensagem aí para o seu cérebro, ele fala, opa, está acontecendo alguma coisa diferente, que mensagem é essa? E nunca deve falar uma vez só, pelo menos 3 vezes a mesma coisa, que vai ficar registrado, e começa uma mudança sobrenatural na sua vida. Olha o seu amém, amém. Mas aqueles que nem abriu a boca, então não vai mudar nunca. Aleluia, glória a Deus, aleluia. Humilhai-vos diante. Você tem que dizer para o seu corpo, você tem que dizer para a sua mente, você tem que dizer para a sua personalidade, para a sua natureza: eu vou mudar, eu vou me humilhar. Eu vou me humilhar diante do Senhor. Eu não vou me humilhar diante da dificuldade, da doença, do mal, da miséria, das palavras das pessoas, mas eu vou me humilhar diante da potente mão do Senhor, porque no momento certo Ele vai me honrar. Ele vai me honrar. Ele vai fazer algo por mim. Ele vai mudar a minha sorte. E aí você levanta, olha, faça isso que você vai ver. Lembra dessa maluca Ezenete aqui? Certo? De noite eu vou falar porque que eu estou falando isso. Aí você vai dizer, eu creio, eu creio, eu creio, eu creio, eu creio. O que que você fez? Você promoveu uma mudança na sua vida. E a verdade começa a prevalecer na sua vida, no seu coração. Você vai começar a desfrutar das bênçãos do Senhor, daquilo que Ele tem para fazer. Então, diga comigo, eu vou me humilhar. Eu vou humilhar. E eu vou receber. Eu vou receber. Os milagres do Senhor. Eu preciso, aí ele diz, humilhar e orar. Você está vendo? O segredinho? Você ora muito, mas você não se humilha. Você não se rende. Não me responde, guarda para você. O ano começou fazem quase 2 meses. Menos de 60 dias. Quantos jejuns você já fez esse mês? Responde para você. Se humilhar. Mas eu orei tanto já, eu oro 24 horas. Para de orar 24 horas e busca a presença de Deus. É diferente. Deixa eu fazer mais uma perguntinha para você. Quantas madrugadas você levantou nesse menos de 2 meses? Ah, mas tem que levantar de madrugada? Eu não sabia. Eu tenho que levantar cedo no outro dia. Eu tenho que trabalhar cedo, eu já durmo meia-noite. Como é que eu vou acordar de madrugada? Deixa eu te falar, por que você acordou no outro dia? Porque Deus te sustentou. Aleluia. Por
porque Ele te sustentou, Ele te deu graça. Pelo menos uma vez por semana, você tem que matar a sua carne e você tem que levantar assim de madrugada, dobrar o teu joelho e falar com o Senhor. Ah, mas Ele só ouve de madrugada. Não, Ele ouve 24 horas. Mas eu estou falando de sacrifício de louvor. Começa a fazer isso que a sua vida vai mudar. Humilhar, orar e buscar. Terceira pergunta: você tem buscado ao Senhor? Eu tenho, pastora. Eu não perco um culto. Eu estou em todos os cultos. Eu tenho célula. Olha, eu trabalho com jovens. Olha, eu evangelizo. Ei, peraí, não é nada disso. Estou falando de buscar. Eu não estou falando de doar. O que você faz, você está doando. Eu estou dizendo de buscar a presença de Deus. E olha, você quer vitória? Então vamos ler aí, ó. Mateus 6,33. Vamos ler juntos. Diga assim: eu quero vitória na minha vida. Ô, Jeová, obrigada, está começando a melhorar. Eu quero vitória na minha vida. Gente, eu estou falando de prêmio. Aí você fala, eu falo: você quer um prêmio? Eu quero um prêmio, pode me dar. Eu estou falando de quê? De vitória. Eu estou falando de resposta. Eu estou falando de bênção. Eu estou falando de porta aberta. Eu estou falando de milagre. Aí você fala: eu quero vitória na minha vida. Você não é mendigo. O mendigo chega: por favor, você pode me dar um pãozinho? Porque eu estou com tanta fome. Você me dá um dinheirinho? Você não é mendigo. Você é filho do Deus Altíssimo. Você é filho do Deus Altíssimo. Muda a sua postura. Você está dizendo que você quer o quê? Oh, glória, eles querem vitória, Senhor, eu também. Então nós vamos aprender a buscar. Vamos lá, o que é que fala Mateus aí para nós? Oh, glória, aleluia. Cadê meus ajudantes? Lê mais uma vez. Buscai, pois, em primeiro lugar o seu reino e a sua justiça, e todas essas coisas vos serão acrescentadas. Agora você leu duas vezes, agora você vai declarar. Diga: eu vou buscar. Agora lê de novo. Agora declara para você. Você falou que vai buscar o quê? Pode colocar aí de novo para nós? Não, o primeiro, Mateus 6. Por favor, troca para mim. Isso. Vamos de novo. Eu vou buscar. Nós estamos soletrando para o cérebro entender. Vamos lá? Eu vou buscar. Buscar o quê? Vamos ler agora. Ah, entendi. Algumas coisas vão ser acrescentadas. É isso que vocês leram? O que, que vocês acabaram de declarar? Todas o quê? E aí eu te pergunto: qual é a sua necessidade de ter um encontro com Jesus? Vamos lá. Jeremias 29, 13. O que, que acontece quando você busca? Pode deixar esse versículo. Olha, nós falamos algo, a resposta veio. Qual que é a resposta para mim e para você? Aí você levanta sua mão e fala: eu vou buscar de todo o coração. Eu quero algo novo. Eu quero algo novo. Toca aí pra nós. Olha, mas o meu ajudante aqui tá precisando de algo novo. Eu quero viver algo novo. É o que você acabou de falar, não é isso? Faz meu coração arder de novo, fazendo todo medo desaparecer, trazendo sobre mim um novo amanhecer. Eu quero viver.
Então vamos dizer com a mão bem levantada: eu quero buscar algo novo. Vão me amar de paixão. Ainda vai mandar um presente pra mim em março, que é meu aniversário. Ou vocês não vão querer me ver mais. Você acabou de dizer: eu quero buscar algo novo. Ô, violista, hoje é o seu dia. Fala, glória a Deus. Glória a Deus. Oh, aleluia. Então vamos assim. Eu quero com força, com vigor. Você vai buscar o quê? Você vai buscar o quê? Eu quero buscar algo. Então declare com força. Deus, sabe, vícios, e um dos vícios que tem pegado tanto é a pornografia, o vício. Você viciou viver do seu jeito, e não é do seu jeito. Pode secar o mal, a mentira, o engano. Não pode secar a presença de Deus. Mas permanecer encharcado, tem
que está lavado no sangue de Jesus. Por isso eu preciso me converter. Olha o que diz Salmo 51:10. Vamos declarar junto essa palavra. Sabe, é tempo de glória. Vamos falar juntos? Vamos lá? 1, 2, 3. Crie em mim. Quando eu me humilho, quando eu oro, quando eu busco, aí eu vou encontrar o lugar onde eu vou me converter dos maus caminhos. Porque muitas vezes nem eu sei quais são os maus caminhos. Eu não entendo, para mim está tudo beleza, está tudo maravilhoso, está tudo glorioso. Mas quando eu começo a buscar, o Espírito do Senhor traz à tona para mim aquilo que está impedindo a glória dele na minha vida. Jovem, abre os seus olhos, não se confunde. Não é por causa de um momento de cantar, de pular, de emoção, que define a sua vida com o Senhor Jesus. Eu preciso me converter dos maus caminhos. Por isso vamos dizer de novo, diga: cria em mim, ó Deus. Cria em mim, ó Deus, um coração puro. Renova em mim o Espírito inabalável. Quantos querem esse coração aqui? Quantos querem se converter dos maus caminhos? Quantos querem se converter dos maus caminhos? Há uma presença diferente aqui agora. Sabe? O sangue de Jesus me purifica de todo pecado. A busca de algo novo, o tema do céu, o tema do trono. Mas para eu buscar o algo novo, eu preciso desvencilhar do velho. Sabe como que a gente veio para Jesus? Vem aqui, eu te chamar de Alexandre, viu? Que é o seu nome. Eu só quero uma mochila. Ah, essa. Aqui. Pode segurar. Vem pra cá. Olha só. Olha que mochila velha. Olha só. Jesus, ó. Olha só. Essa tem história, hein? Passou pela guerra. Agarrado. Ei, vai abrindo essa mochila para nós. Olha só, gente, a nossa vida é assim. Aí você fala: ah, mas, por exemplo, no meu caso, eu aceitei Jesus com 14 anos. Mas entenda algo que eu vou te dizer agora. Eu estou tão feliz que vocês estão de pé comigo. Isso é posicionamento diante de Deus. Quando eu aceitei Jesus com 14 anos, será? Às vezes eu não teria uma mochila assim ainda. Mas a minha raiz, paterna e materna, tinha uma raiz assim, com tantas situações. E quando eu aceitei Jesus, o que que a gente faz? Faz exatamente isso. Cadê a alça dela, tadinha? O diabo vem e fala assim: tá bom, você já aceitou Jesus, vira aqui. Onde Jesus está? No coração. Jesus está no meu coração. Aí eu levanto as minhas mãos para Jesus, eu fecho os meus olhos para Jesus, eu faço tudo para Jesus. E ele fala: tá bom, não tem problema, basta você deixar aqui e levar, porque na hora que eu quero, eu faço de você o que eu quero. Eu
impeço de você desfrutar. Porque o que, que acontece? Quando há um peso sobre mim, eu vou o quê? Me curvando. Quando eu carrego algo velho, eu fico curvado. Anda um pouquinho curvadinho assim pra mim. Aí, vamos. Vai curar sua coluna agora. Isso. Você anda assim. Aí sabe o que acontece? Tenta aqui, do jeito que você tá, olhar pra cima. Olha o esforço, ó, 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 ó. Fica difícil de ver a glória de Deus? Porque tem o quê? Um peso nessas costas. Quando eu entrego a minha vida, quando eu tenho encontro com Jesus, eu abro a mochila do passado. E o que que acontece? Eu vou tirando tudo que está dentro da mochila. Pode tirar a mochila e abre essa mochila para nós. O que que nós precisamos tirar nessa tarde? Se converter dos maus caminhos. O que que você tem aí? Incredulidade. Onde está? Imoralidade. Não pode fazer parte. As minhas emoções. Toda descontrolada. Você é guiada pelas emoções. Você não é guiado pelo Espírito de Deus. O que que você tem aí? As minhas rejeições. Mas agora eu te pergunto, você não entregou a vida para Jesus? Não houve uma entrega? Esse peso, isso vai ficando velho, vai se desfazendo, e a sua vida espiritual, você vai ficando assim, você vai ficando assim, você não consegue olhar, você não consegue se mover, você está travado, você está doente, você não consegue ver os milagres do Senhor. Mas quando você pega essa mochila, está na sua mão, e você diz, eu quero viver algo novo, você arranca das suas costas. Viver algo novo faz meu coração bater de novo, fazendo todo medo desaparecer, trazendo sobre mim um novo amanhecer. Eu quero carregar as vitórias que ele tem para você. Mas sabe o que, que a gente faz? A gente abre a mochila, a gente não quer trabalho, a gente não quer humilhar, a gente não quer levantar de madrugada, a gente não quer jejuar, a gente não quer ter compromisso. E abrir é difícil aqui, viu, gente? Aí eu pego a mochila velha, coloco dentro da nova, fecho a mochila, e aí eu fico cantando, eu quero viver algo novo. Eu quero viver algo novo. Como? Faz meu coração bater de novo, fazendo todo medo desaparecer, trazendo sobre mim. Evangeliza com a Bíblia, a palavra de Deus, com algo novo, que não é novo, é velho. Aí você vai, olha pra você, você é uma bênção. Nossa, você é muito usado por Deus. Aí o que põe a mão na minha cabeça, olha por mim. Aí você chega assim, ah, eu quero viver algo novo. Olha, eu quero ser igual você, eu quero aprender a tocar. Você, quando você canta, é uma unção. Mas o velho tá aqui dentro. E se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus, perdoarei os seus pecados
e eu vou sarar a sua terra. Eu vou sarar a sua terra. Eu tenho que abrir a mochila. Ai, Deus, tira o peso de mim, Deus. Ai, Deus, muda o meu caminho, Deus. Ai, Deus, faz. Ei, ele já fez. Você tem que tomar uma atitude. Abrir a mochila. Tirar. Tirar. Você tem que pegar todas as mentiras que Satanás coloca na nossa vida. Você tem que rasgar. Você tem que desfazer. Você tem que desfazer. Você tem que desfazer. Porque ele te dá autoridade para isso. E você tem que dizer: olha aqui, Satanás. Nunca mais, nunca mais. Eu não quero mochila que vem da minha família. Peso, mentira, engano, miséria, destruição. Eu não quero nunca mais para mim. Eu não tenho necessidade, porque eu faço minha escolha. Eu vou viver algo novo. Eu não quero mais. Eu quero viver algo novo. Eu quero viver. Meu coração bater de novo, fazendo todo medo desaparecer, trazendo sobre mim um novo amanhecer. Eu quero viver algo novo. Oh, aí você diz assim: hoje, diga hoje, hoje, põe a mão assim nos seus ombros. Dá um chacoalhão em você aí. Diga: hoje, eu vou abrir mão de coisas ocultas dentro de mim que eu nem sei. Mas hoje eu estou abrindo mão. Em nome de Jesus, eu vou abrir mão. Eu quero nesta tarde ter um encontro com Jesus. Coloca aí para nós 2 Crônicas 39. Diga assim para você baixinho: eu quero ter esse encontro. Eu quero. É, você está ministrando o seu espírito agora. Fala aí: eu quero ter esse encontro. Eu quero ter esse encontro. Eu quero ter esse encontro. Vamos ler junto ali? Vamos lá? Porque se. Vocês viram que bênção? Os filhos, pais, filhos, serão abençoados. E ele não vai desviar o rosto de nós. Sabe por que você ora tanto? Talvez você já disse: ah, eu vou fazer. Eu oro, eu busco, não acontece. Porque você precisa se humilhar. Você precisa buscar. Você precisa se converter. E você não pode desviar, para que o rosto do Deus poderoso não se desvie de você. E quando você lê 2 Crônicas 7:14, a gente só fala essa parte. Mas o 15 diz assim: então estarão abertos os meus olhos e atentos os meus ouvidos à oração feita neste lugar. Do contrário, suas orações não estão sendo vistas. Aí você diz assim: ah, então Deus rejeita a minha oração? Não. A minha indiferença espiritual é que desvia do céu as minhas orações. Mas um coração convertido, um coração quebrantado, ele faz algo sobrenatural. Você já ouviu todos esses dias sobre permanecer, sobre o novo, experiências novas? Mas Deus me trouxe aqui para dizer para você: tira o velho. Eu quero fazer algo novo em você, mas tira o velho. Tira o velho.
Feche os seus olhos. Eu quero que você seja sincero com você. O que tem de velho em você? O eu, a vaidade, a mochila velha. Como está o seu relacionamento com seus pais? Não adianta nada evangelizar e chegar em casa, não respeitar os pais. Honre teu pai e tua mãe para que te prolongue os seus dias na terra que o Senhor teu Deus te dá. Como está você, esposo? Qual é o seu tratamento com a sua esposa? Qual é o seu tratamento com a sua, com seu esposo, esposa? Será que você tem na mão de só cobrança, uma cartilha de cobrança? Ou será que você tem a mão dada com seu esposo e juntos vocês clamam a Deus? Nós queremos algo novo, mas o velho, se eu não tirar o velho, o novo vai ser momentâneo. A semana que vem você vai estar procurando na internet outra conferência, outra pessoa, outro lugar, outra coisa para fazer. E quando você não diz: ah, essa igreja já foi boa, essa igreja não tem poder, essa igreja não tem Espírito Santo, ah, essa igreja, ei, deixa eu te dar uma dica: igreja não é essas paredes aqui não, igreja é você. Se falta poder, é você. Se falta alegria do Espírito, é você. Não é aqui na frente, é gostoso ouvir os louvores, aleluia, glória a Deus. Mas se você não tiver um coração de adorador, pode virar cambalhota aqui na frente, pode descer fogo do céu, você não será tocado, porque você é a igreja. É tarde de se converter. É tarde de deixar os erros para trás. É tarde de você mudar. Ai, eu já tentei tantas vezes, eu já fiz de tudo. Para de fazer de tudo e faça uma coisa só: chama Jesus para a sua história, chama Jesus para a sua dificuldade, chama Jesus para a tua dor. Eu quero orar por você nessa hora. Meu tempo, ó, já encerrou, mas eu preciso orar por você. Se você quer realmente se converter dos seus maus caminhos. Ai, mas eu já sou crente, eu batizei. Não estou falando de batizado, nem de membro da igreja. Eu estou falando de você que precisa uma vida plena com o Senhor. Sai correndo do seu lugar e vem aqui à frente para orar por você. E você entendeu isso? Vem aqui à frente, vai, vem correndo, vem, diga: eu quero o Senhor, eu quero essa vida, Senhor, eu quero. Chega bem junto, para que todos possam chegar até aqui. Arabai, chorei, arabai, glória, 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 glória. Eu quero viver algo novo, eu quero viver eu algo quero novo. Viver algo novo. Aleluia. Oh, glória, aleluia. Faz meu coração andar. Faz meu coração. Eu quero viver algo novo. Tem várias pessoas ajoelhadas. Que lindo. Mas eu queria que vocês levantassem e chegassem mais à frente, para que os outros pudessem chegar. Chegue mais à frente, chegue mais à frente.
Chegue mais à frente. É tempo, é noite, é tarde de conversão, de transformação. Não, aqui ninguém está vindo aceitar Jesus às vezes, mas de dizer: Senhor, eu quero corrigir os meus erros, eu quero refazer a minha rota, eu quero me converter dos maus caminhos. Eu não vou carregar mais uma mochila velha, eu não vou levar mais a incredulidade, eu não vou levar mais a incerteza, mas eu vou viver o que Deus tem para mim. Aleluia. Levanta as suas mãos bem alto aos céus. Santo Espírito, desce como fogo, incendeia, incendeia. Aleluia. Diga comigo, diga comigo, mas diga mesmo. Desesperado pela presença dEle, pelo estilo de vida diferente, diga: Jesus, eis-me aqui. Eu te quero. Eu te peço perdão, porque muitas vezes eu esqueci da tua grandeza, do teu poder, e deixei ser levado pela situação, pela dificuldade, pela dor. Mas eu estou aqui, deixando no teu altar o velho, tudo que não te agrada. Eu deixo a incredulidade, a incerteza, e eu me coloco como teu filho amado, para viver os teus milagres, para viver a tua bondade. Eu me rendo aos teus pés, Senhor. Eu me humilho, eu vou buscar a ti, eu vou buscar a ti. Eu estou me convertendo dos maus caminhos que não te agrada. Eu quero a tua presença, Senhor. Eu quero mais de ti, Senhor. Eu recebo. Agora faz assim com a sua mão para receber. Faz assim. O Espírito do Senhor passeia aqui nesse lugar. Há uma presença diferente aqui. Diz assim o Senhor: muitos serão visitados. Olha o que Ele diz: no leito. Muitos serão visitados no carro. Meu Deus, na cozinha. Sim, Senhor. E Ele diz que esse é o tempo. Esse é o tempo de quem é limpo se limpar mais. Mas muitos vão se lambuzar mais. Mas Ele está te contemplando aqui. Ele está te contemplando. E a Bíblia diz para nós: se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para perdoar. E com a autoridade do Senhor, com a ousadia do Senhor, eu libero sobre vocês uma libertação genuína, uma mente renovada, uma mente mudada, o favor do Senhor sobre as suas vidas. Receba-se do alto do trono. Diga comigo: eu recebo o perdão do Senhor, e eu recebo a minha porção de graça, de poder, de unção. E tudo que é velho, tudo que é passado, tudo que eu recebi na minha raiz
familiar. Hoje, hoje, eu estou deixando diante da cruz vazia. E eu recebo agora as bênçãos dos céus para permanecer em Cristo Jesus. E eu determino que a minha geração e as próximas gerações serão abençoadas através de mim, porque eu estou recebendo uma porção dobrada do Espírito Santo de Deus. E eu declaro, e eu dou o comando: velho, fora da minha vida, passado, práticas mentirosas, incredulidade, fora da minha vida. E eu recebo o novo de Deus. Aleluia! Oh, glória! Eu quero viver. Recebe! Novo. Oh. Faz meu coração bater de novo. Eu os abençoo. Todo medo desaparecer. Eu fazendo os abençoo. Sobre mim um novo eu os amanhecer. Eu os abençoo. Eu quero eu viver. Eu posso viver. Agora você vai dizer: eu escolho
escolho viver algo novo. Faz meu coração Você não está aqui vivendo dias de emoções, jovens. É uma transformação do Espírito de Deus. Ele não vai vir buscar o seu trabalho, nem o que você faz, mas é a sua vida dentro do seu quarto, com a porta fechada. Escuta, jovens. Há um Espírito... há alguns espíritos malignos enviados contra os jovens, porque eles querem matar esta geração de jovens, roubando a seriedade, roubando a presença de Deus, para que as próximas gerações não tenham vida. Mas eu quero declarar sobre a vida de todos os jovens que estão aqui agora, jovens que têm até 99 anos, você é um canal aberto, livre da glória de Deus. E aonde você colocar os seus pés, o Senhor te dá por herança toda contaminação das trevas. Você vai estar guardado, blindado, porque o louvo de Deus vai te acompanhar. Mas vai começar dentro do seu quarto, no seu lugar secreto. Preste atenção, não adianta você só fazer, você precisa viver. Então levanta sua mão bem alto e diga: eu vou viver as promessas do Senhor. E Ele diz que está comigo todos os dias. Eu vou voltar para o meu lugar, diferente, revestido pelo poder de Deus, em nome de Jesus. Então você vai voltar celebrando que você já escolheu viver algo novo. Escolho viver algo novo. Faz meu coração bater de novo, trazendo todo o medo. Sobre mim um novo amanhecer. Escolho viver algo novo. Glória a Deus. Nós já estamos encerrando essa primeira sessão do dia. E nós temos mais uma sessão às 8. É aqui, nós vamos fechar as portas aqui e tal. Mas tem duas outras oportunidades de ministração para você, tá? Na capela vai estar acontecendo um workshop para músicos. Isso, né? Qual que é o tema? Prática de banda, ministração através dos instrumentos. Isso. O pessoal do F-Hop vai estar ministrando pra gente ali, para os músicos. Então, se você, né, serve o Senhor nessa área, uma experiência que você pode ter. E no ginásio, a gente tem um outro workshop lá, que a Amy também, do F-Hop, vai estar ministrando pra gente. Sobre adoração. Adoração, esse momento que a gente faz aqui. Como que a gente pode ver isso de uma maneira mais intensa? Então, o ginásio é bem menor do que isso aqui. Então, se você quer achar lugar, eu diria pra você ir meio rápido. Se todo mundo saindo aqui quiser ir pra lá. Mas vai ficar um pouco apertadinho. Mas vai ser um tempo especial ali. A gente vai aprender do Senhor. Uma horinha. A gente vai aprender do Senhor um pouco mais, tá bom? Então a gente também tem a sala de oração, as outras coisas acontecendo, mas às 8 horas de qualquer forma nós vamos estar aqui de novo. Feche seus olhos. Senhor Jesus, obrigado pelo teu manifestar. Obrigado, Deus, pela tua palavra semeada aqui em nós. Obrigado, Jesus. Obrigado, obrigado, obrigado. Pai, queimamos as carroças, Pai. Queimamos as carroças. Não dá mais pra voltar lá.
elas estão queimadas. Pai, não olhamos mais para trás. Pai, nós vamos viver algo novo. Algo novo, Pai. Pai, que a gente acolha isso no nosso coração, Jesus, na nossa mente, no nosso entendimento, mas que a gente se lance. Obrigado, Jesus, pelo teu manifestar aqui hoje. É o que agradecemos em nome de Jesus. Amém e amém. Amém. Glória a Deus. A gente está encerrando aqui então. Pedi para você tirar as coisas, não vai dar para guardar lugar. Então você tira as coisas. E a gente vai ter que reorganizar aqui para a próxima sessão. Que Deus abençoe a sua vida. E até daqui a pouco.